Oi, abençoados, bom dia. Então, gente, já botei aqui a geladeira para descongelar. Vou estar limpando ela hoje. Tirar tudinho para lavar, né? Já tirei tudo do congelador, gente, tá por aqui já. Eu botei aqui nas bacias. Aqui. Desocupei já. E agora eu vou botar o ventilador para poder descongelar mais rápido. Que tá cheia de gelo ainda, gente, tá vendo? Melada aqui de sangue, de carne. Aí eu vou tá dando uma limpada nela. Aí o que eu for fazendo aí, vocês vão me acompanhando. E bora que bora, gente, começar. Aqui, gente, o ventilador, hein, para descongelar mais rápido. Então, gente, já tirei o ventilador. Ela já descongelou. Aí eu vou estar tirando as peças dela, eu vou levar lá para fora, que é para estar lavando, né? E depois, quando eu terminar de lavar, eu já venho dar uma limpadinha nela. Né, gente? Aí já vou estar tirando para lavar. Bora comigo.
gente, aí eu vou colocar essas coisas dentro, né? Que tá tudo aqui fora, ali em cima da pia, a bagunça que tá, gente, aqui, ó. E lavei as peças todinha, ó. Dei uma limpadinha nela. Ainda vou dar uma limpadinha só lá em cima nela, passar um pano. Porque eu já limpei, gente, tá em cima essa semana, passei um pano por aqui, mas poeira tem todo dia, né? Toda hora tem poeira. E aqui, gente, vou guardar essas coisas, né? E esses vasos aqui, gente, eu vou organizar as misturas. Vou ver se dá pra colocar tudo aqui dentro, nos potinhos aqui, nos vasos. Que é pra tá colocando no congelador. Que é pra não tá sujando, né? Aí eu quis escorrer sangue, alguma coisa, já escorro aqui dentro. E eu já vou tirando a quantidade certa pra descongelar, pra fazer meu dia, né? Então vou estar organizando aqui, gente. E vou estar guardando essas coisas. Já coloquei as coisas aqui dentro, enchi as garrafas de água, lavei. Por aqui também. Aqui, gente, eu coloquei esses vasinhos de água, né? Que eu vou ligar ela pra poder gelar mais rápido, né? Pra gente beber. E por aqui, gente, eu falei que ia colocar as misturas nesses vasos. Mas só que eu não coloquei, gente. Eu coloquei dentro do vaso, mas com a bolsa. Assim, meio em pezinho, né? Porque nem deu, aí. Tá vendo? Mas se escorrer alguma coisa, já não suja o congelador. Porque eu ia fazer, mas só que tá tudo empedrado ainda, gente. Tá tudo no gelo. Aí eu não ia esperar descongelar pra poder separar nas vasilhas. Aí eu vou fazer o quê? Conforme eu for usando, aí eu já vou fazendo isso. Boto pra descongelar, já vou fazendo. Boto colocando tudo nos vasos, colocando a tampa em cima. E organizando. Vou organizar sempre que eu comprar mistura. Assim que eu chegar do açougue, né? Aí eu já coloco nos vasos quando eu trazer, porque aí eu já vou organizando, né? Mas como tá empedrado, não deu pra fazer isso agora. É isso, gente, mas conforme, como eu falei, eu vou usando, eu vou organizando. E é isso, gente. Agora eu vou estar ligando ela, né, pra tá gelando. E tá limpinha, gente, olha. Toda limpinha, o lado já limpei. E agora, olha, bagunça aqui, vou estar limpando. Tudo lavadinho, né, geladeira limpinha. E agora eu vou estar mostrando o almoço para vocês que minha filha trouxe, né, ver o que ela trouxe ali. Vou estar mostrando para vocês e logo em seguida eu vou tomar um banho. E depois eu volto aqui para finalizar o vídeo com vocês. Bora lá que eu vou mostrar. Eu ia fazer almoço, mas aí a minha menina, mãe, não faça almoço não. Então eu não fiz, gente, né, tá aqui morninha ainda, gente, eu vou mostrar para vocês, olha. Aqui é arroz temperado com cenoura, aqui é farofa, aqui é toscana e carne frita, gente, né? Que prato lindo, né? Graças a Deus, né? Mas aqui, gente, não é só pra mim não, viu? Pra mim e a minha menina. Isso aqui, né? E a gente não vai nem comer isso tudo. Eu só vou comer um pouquinho, ela também só come um pouquinho. E é isso, gente. Mas aí, não fiz almoço, mas a minha quentinha veio, né? Graças a Deus. Que Deus abençoe a vida da minha filha grandemente. Vou tomar um banho, né? E fiz aqui um pouquinho de salada, só tomate e cebola. Por aqui eu coloquei um pouquinho de farofa, tem toscana, tem carne frita e o arroz. Botei um pouquinho de cada coisa, né? E por ali, gente, ainda tem. A minha menina ainda nem almoçou. E ela só almoça, gente, ela só come bem pouquinho também. E ainda vai sobrar. Graças a Deus, né? E é isso, gente. E agora eu vou almoçar, né? Que nunca falta na nossa mesa, em nome de Jesus. E o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Fica todos com Deus. E até o próximo, gente, se Deus quiser. Tchau, gente. Deus abençoe.